Salmo 18. Oração forte e poderosa para destruir todas as forças do mal que lhes perseguem. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em quem me refugio, o meu escudo, força da minha salvação, o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, torrentes de perdição me pulsaram ao terror. Cadeias infernais me envolveram, tramas de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor e gritei por socorro ao meu Deus. E do seu templo ele ouviu a minha voz, e o meu clamor chegou aos seus ouvidos. E então a terra se abalou e tremeu, e vacilaram também os fundamentos dos montes, e se abalaram, porque Deus estava irado. Das suas narinas subiu fumaça, e o fogo devorador saiu da sua boca, e dele saíram brasas ardentes. E ele baixou os céus e desceu, e teve sob os pés densa escuridão. E cavalgava um querubim e voou, e foi levado sobre as asas do vento. E das trevas fez um manto em que se ocultou, e a escuridão de águas espessava as nuvens do céu, que era o seu abrigo. E do resplandor diante dele havia as densas nuvens, que se desfizeram em granizo e brasas de fogo. E o Senhor trovejou nos céus, e o Altíssimo levantou a sua voz, e houve granizos, brasas de fogo. Atirou as suas flechas e espalhou os meus inimigos, e multiplicou os seus raios, dispersou. E então eu vi o leito das águas, e se descobriram os fundamentos do mundo, e pela sua repreensão o Senhor, pelo sopro impetuoso das suas narinas, do alto o Senhor me estendeu a mão e me segurou, e ele me tirou das águas profundas, e livrou-me do forte inimigo e dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. Eles me atacaram no dia da minha calamidade, mas o Senhor me serviu de amparo, e trouxe-me para um lugar espaçoso, e livrou-me, porque ele se agradou de mim. O Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, e recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos, pois tenho guardado os caminhos do Senhor, e não me afastei perversamente do meu Deus, porque todos os seus juízos estão diante de mim, e não rejeitei os seus preceitos. Também fui íntegro para com ele, e me guardei da iniquidade. Por isso o Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos na sua presença. Para com quem é fiel, fiel te mostre. Com o íntegro também íntegro. Com o puro te mostre. Com o perverso
inflexível, porque tu salvas o povo humilde, mas os olhos soberbos tu os abates, porque fizeste resplandecer a minha lâmpada. O Senhor, meu Deus, derrama luz nas minhas trevas, pois contigo posso atacar exércitos. Com meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é confiável. Ele é escudo para todos aquele que refugiam. Pois quem é Deus além do Senhor? Quem é rochedo a não ser o Senhor Deus? O Deus que me revestiu de força, o aperfeiçoou o meu caminho, e Ele deu aos meus pés ligeirezas das costas, e me firmou nas minhas alturas, e me treinou as minhas mãos para o combate, tanto que os meus braços vergaram um arco de bronze, e também deste escudo da tua salvação. Na tua mão direita me susteve, e a tua clemência me engrandeceu. Alegraste o caminho sobre os meus passos, e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Só voltei depois de ter acabado com eles. Esmaguei-os de tal ponto que não puderam se levantar e caíram sobre os meus pés. Pois me cingiste a força para o combate. Me submeste os que os levantaram contra mim. Também puseste um fogo nos meus inimigos, e os que odiavam os exterminei. Gritaram por socorro, mas não houve quem os salvasse. Clamaram ao Senhor, mas não respondeu. E então reduzi a pó, e o pó que o vento leva, e lancei fora do meu como lama das ruas, e dos conflitos do povo que me livraste. Me fizeste cabeças das nações. Um povo que eu não conhecia me serviu, e bastou-lhe ouvir a minha voz, e logo me obedeceu. E os estrangeiros se mostraram submissos a mim, e os estrangeiros fraquejaram, e tremendo saíram das suas fortalezas. E o Senhor vive. Bendito seja a minha rocha. Exaltado seja Deus da minha salvação. O Deus que por mim tomou vingança. Me submeteu aos povos, e Deus me livrou dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste acima dos meus adversários, e me livraste dos meus homens violentos. Por isso eu te glorificarei entre os gentios, ó Senhor. Cantarei louvores ao teu nome, e ele quem dá grandes vitórias ao seu rei, e usa misericórdia para com o seu ungido, com Davi e sua posteridade para sempre. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em quem me refugio, o meu escudo, força da minha salvação, o meu alto refúgio.
Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, torrentes de perdição me pulsaram ao terror. Cadeias infernais me envolveram, tramas de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor e gritei por socorro ao meu Deus. E do seu templo ele ouviu a minha voz, e o meu clamor chegou aos seus ouvidos. E então a terra se abalou e tremeu, e vacilaram também os fundamentos dos montes, e se abalaram, porque Deus estava irado. Das suas narinas subiu fumaça, e o fogo devorador saiu da sua boca, e dele saíram brasas ardentes. E ele baixou os céus e desceu, e teve sobre os pés densa escuridão. E cavalgava um querubim e voou, e foi levado sobre as asas do vento. E das trevas fez um manto em que se ocultou, e a escuridão de águas espessava as nuvens do céu, que era o seu abrigo. E do resplandor diante dele havia as densas nuvens, e se desfizeram em granizo e brasas de fogo. E o Senhor trovejou nos céus, e o Altíssimo levantou a sua voz, e houve granizos, brasas de fogo. Atirou as suas flechas e espalhou os meus inimigos, e multiplicou os seus raios, dispersou. E então eu vi o leito das águas, e se descobriram os fundamentos do mundo. E pela sua repreensão o Senhor, pelo sopro impetuoso das suas narinas, do alto o Senhor me estendeu a mão e me segurou, e ele me tirou das águas profundas, e livrou-me do forte inimigo e dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. Eles me atacaram no dia da minha calamidade, mas o Senhor me serviu de amparo e trouxe-me para um lugar espaçoso e livrou-me, porque ele se agradou de mim. O Senhor me retribuiu segundo a minha justiça e recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos, pois tenho guardado os caminhos do Senhor e não me afastei perversamente do meu Deus, porque todos os seus juízos estão diante de mim, e não rejeitei os seus preceitos. Também fui íntegro para com ele, e me guardei da iniquidade. Por isso o Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos na sua presença. Para com quem é fiel, fiel te mostre. Com o íntegro também íntegro. Com o puro te mostre. Com o perverso, inflexível, porque tu salvas o povo humilde, mas os olhos soberbos tu os abates. Porque fizeste resplandecer a minha lâmpada. O Senhor, meu Deus, derrama luz nas minhas trevas, pois contigo posso atacar exércitos. Com meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é confiável. Ele é escudo para todos aquele que refugiam. Pois quem é Deus além do Senhor?
quem é rochedo a não ser o Senhor Deus? O Deus que me revestiu de força, o aperfeiçoou o meu caminho, e Ele deu aos meus pés ligeirezas das costas, e me firmou nas minhas alturas, e me treinou as minhas mãos para o combate, tanto que os meus braços vergaram um arco de bronze, e também deste escudo da tua salvação, na tua mão direita me susteve, e a tua clemência me engrandeceu. Alegraste o caminho sobre os meus passos, e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Só voltei depois de ter acabado com eles. Esmaguei-os de tal ponto que não puderam se levantar e caíram sobre os meus pés. Pois me cingiste a força para o combate. Me submeste os que os levantaram contra mim. Também puseste um fogo nos meus inimigos, e os que odiavam os exterminei. Gritaram por socorro, mas não houve quem os salvasse. Clamaram ao Senhor, mas não respondeu. E então reduzi a pó, e o pó que o vento leva, e lancei fora do meu como lama das ruas e dos conflitos do povo que me livraste, e me fizeste cabeças das nações. Um povo que eu não conhecia me serviu, e bastou-lhe ouvir a minha voz, e logo me obedeceu. E os estrangeiros se mostraram submissos a mim, e os estrangeiros fraquejaram, e tremendo saíram das suas fortalezas. E o Senhor vive, bendito seja a minha rocha. Exaltado seja Deus da minha salvação, o Deus que por mim tomou vingança, me submeteu aos povos, e Deus me livrou dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste acima dos meus adversários, e me livraste dos meus homens violentos. Por isso eu te glorificarei entre os gentios, ó Senhor. Cantarei louvores ao teu nome, e Ele quem dá grandes vitórias ao seu rei, e usa misericórdia para com o seu ungido, com Davi e sua posteridade para sempre. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em quem me refugio, o meu escudo, força da minha salvação, o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, torrentes de perdição me pulsaram ao terror. Cadeias infernais me envolveram, tramas de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor, e gritei por socorro ao meu Deus. E do seu templo ele ouviu a minha voz, e o meu clamor chegou aos seus ouvidos. E então a terra se abalou e tremeu,
e vacilaram também os fundamentos dos montes, e se abalaram, porque Deus estava irado. Das suas narinas subiu fumaça, e o fogo devorador saiu da sua boca, e dele saíram brasas ardentes. E ele baixou os céus e desceu, e teve sob os pés densa escuridão. E cavalgava um querubim e voou, e foi levado sobre as asas do vento. E das trevas fez um manto em que se ocultou, e a escuridão de águas espessava as nuvens do céu, que era o seu abrigo. E do resplandor diante dele havia as densas nuvens, que se desfizeram em granizo e brasas de fogo. E o Senhor trovejou nos céus, e o Altíssimo levantou a sua voz, e houve granizos, brasas de fogo. Atirou as suas flechas e espalhou os meus inimigos, e multiplicou os seus raios, dispersou. E então eu vi o leito das águas, e se descobriram os fundamentos do mundo, e pela sua repreensão o Senhor, pelo sopro impetuoso das suas narinas, do alto o Senhor me estendeu a mão e me segurou, e ele me tirou das águas profundas, e livrou-me do forte inimigo e dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. Eles me atacaram no dia da minha calamidade, mas o Senhor me serviu de amparo e trouxe-me para um lugar espaçoso e livrou-me, porque ele se agradou de mim. O Senhor me retribuiu segundo a minha justiça e recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos, pois tenho guardado os caminhos do Senhor e não me afastei perversamente do meu Deus, porque todos os seus juízos estão diante de mim, e não rejeitei os seus preceitos. Também fui íntegro para com ele, e me guardei da iniquidade. Por isso o Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos na sua presença. Para com quem é fiel, fiel te mostre. Com o íntegro também íntegro, com o puro te mostre. Com o perverso, inflexível, porque tu salvas o povo humilde, mas os olhos soberbos tu os abates. Porque fizeste resplandecer a minha lâmpada. O Senhor, meu Deus, derrama luz nas minhas trevas. Pois contigo posso atacar exércitos. Com meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é confiável. Ele é escudo para todos aquele que refugiam. Pois quem é Deus além do Senhor? Quem é rochedo a não ser o Senhor Deus? O Deus que me revestiu de força, o aperfeiçoou o meu caminho, e ele deu aos meus pés ligeirezas das costas, e me firmou nas minhas alturas, e me treinou as minhas mãos para o combate, tanto que os meus braços vergaram um arco de bronze. E também deste escudo da tua salvação, na tua mão direita me susteve, e a tua clemência me engrandeceu. Alegraste o caminho sobre os meus passos, e os meus pés não vacilaram.
Persegui os meus inimigos e os alcancei. Só voltei depois de ter acabado com eles. Esmaguei-os de tal ponto que não puderam se levantar e caíram sob os meus pés. Pois me cingiste a força para o combate. Me submeste os que os levantaram contra mim. Também puseste um fogo nos meus inimigos, e os que odiavam os exterminei. Gritaram por socorro, mas não houve quem os salvasse. Clamaram ao Senhor, mas não respondeu. E então reduzi a pó, e o pó que o vento leva, e lancei fora do meu como lama das ruas e dos conflitos do povo que me livraste, e me fizeste cabeças das nações. Um povo que eu não conhecia me serviu, e bastou-lhe ouvir a minha voz, e logo me obedeceu. E os estrangeiros se mostraram submissos a mim, e os estrangeiros fraquejaram, e tremendo saíram das suas fortalezas. E o Senhor vive, bendito seja a minha rocha. Exaltado seja Deus da minha salvação, o Deus que por mim tomou vingança, me submeteu aos povos, e Deus me livrou dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste acima dos meus adversários, e me livraste dos meus homens violentos. Por isso eu te glorificarei entre os gentios, ó Senhor. Cantarei louvores ao teu nome, e ele quem dá grandes vitórias ao seu rei, e usa misericórdia para com o seu ungido, com Davi e sua posteridade para sempre. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em quem me refugio, o meu escudo, força da minha salvação, o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, torrentes de perdição me pulsaram ao terror. Cadeias infernais me envolveram, tramas de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor, e gritei por socorro ao meu Deus. E do seu templo ele ouviu a minha voz, e o meu clamor chegou aos seus ouvidos. E então a terra se abalou e tremeu, e vacilaram também os fundamentos dos montes, e se abalaram, porque Deus estava irado. Das suas narinas subiu fumaça, e o fogo devorador saiu da sua boca, e dele saíram brasas ardentes. E ele baixou os céus e desceu, e teve sob os pés densa escuridão. E cavalgava um querubim e voou, e foi levado sobre as asas do vento. E das trevas fez um manto em que se ocultou, e a escuridão de águas
espessavas as nuvens do céu, que era o seu abrigo, e do resplandor diante dele havia as densas nuvens, e se desfizeram em granizo e brasas de fogo. E o Senhor trovejou nos céus, e o Altíssimo levantou a sua voz, e houve granizos, brasas de fogo, atirou as suas flechas e espalhou os meus inimigos, e multiplicou os seus raios, dispersou. E então eu vi o leito das águas, e se descobriram os fundamentos do mundo, e pela sua repreensão o Senhor, pelo sopro impetuoso das suas narinas, do alto o Senhor me estendeu a mão e me segurou, e ele me tirou das águas profundas, e livrou-me do forte inimigo, e dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. Eles me atacaram no dia da minha calamidade, mas o Senhor me serviu de amparo, e trouxe-me para um lugar espaçoso, e livrou-me, porque ele se agradou de mim. O Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, e recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos, pois tenho guardado os caminhos do Senhor, e não me afastei perversamente do meu Deus, porque todos os seus juízos estão diante de mim, e não rejeitei os seus preceitos. Também fui íntegro para com ele, e me guardei da iniquidade. Por isso o Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos na sua presença. Para com quem é fiel, fiel te mostre. Com o íntegro também íntegro, com o puro te mostre. Com o perverso, inflexível, porque tu salvas o povo humilde, mas os olhos soberbos tu os abates, porque fizeste resplandecer a minha lâmpada. O Senhor, meu Deus, derrama luz nas minhas trevas, pois contigo posso atacar exércitos. Com meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é confiável. Ele é escudo para todos aquele que refugiam. Pois quem é Deus além do Senhor? Quem é rochedo a não ser o Senhor Deus? O Deus que me revestiu de força, o aperfeiçoou o meu caminho, e ele deu aos meus pés ligeirezas das costas, e me firmou nas minhas alturas, e me treinou as minhas mãos para o combate, tanto que os meus braços vergaram um arco de bronze. E também deste escudo da tua salvação, na tua mão direita me susteve, e a tua clemência me engrandeceu. Alegraste o caminho sobre os meus passos, e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Só voltei depois de ter acabado com eles. Esmaguei-os de tal ponto que não puderam se levantar e caíram sobre os meus pés. Pois me cingiste a força para o combate. Me submeste os que os levantaram contra mim. Também puseste um fogo nos meus inimigos, e os que odiavam os exterminei. Gritaram por socorro, mas não houve quem os salvasse. Clamaram ao Senhor, mas não respondeu.
E então reduzi a pó, e o pó que o vento leva, e lancei fora do meu como lama das ruas e dos conflitos do povo que me livraste, e me fizeste cabeças das nações. Um povo que eu não conhecia me serviu, e bastou-lhe ouvir a minha voz, e logo me obedeceu. E os estrangeiros se mostraram submissos a mim, e os estrangeiros fraquejaram, e tremendo saíram das suas fortalezas. E o Senhor vive, bendito seja a minha rocha, exaltado seja Deus da minha salvação, o Deus que por mim tomou vingança, me submeteu aos povos, e Deus me livrou dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste acima dos meus adversários, e me livraste dos meus homens violentos. Por isso eu te glorificarei entre os gentios, ó Senhor. Cantarei louvores ao teu nome, e ele quem dá grandes vitórias ao seu rei, e usa misericórdia para com o seu ungido, com Davi e sua posteridade para sempre. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em quem me refugio, o meu escudo, força da minha salvação, o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, torrentes de perdição me pulsaram ao terror. Cadeias infernais me envolveram, tramas de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor, e gritei por socorro ao meu Deus. E do seu templo ele ouviu a minha voz, e o meu clamor chegou aos seus ouvidos. E então a terra se abalou e tremeu, e vacilaram também os fundamentos dos montes, e se abalaram, porque Deus estava irado. Das suas narinas subiu fumaça, e o fogo devorador saiu da sua boca, e dele saíram brasas ardentes. E ele baixou os céus e desceu, e teve sob os pés densa escuridão. E cavalgava um querubim e voou, e foi levado sobre as asas do vento. E das trevas fez um manto em que se ocultou, e a escuridão de águas espessava as nuvens do céu, que era o seu abrigo. E do resplandor diante dele havia as densas nuvens, e se desfizeram em granizo e brasas de fogo. E o Senhor trovejou nos céus, e o Altíssimo levantou a sua voz, e houve granizos, brasas de fogo. Atirou as suas flechas e espalhou os meus inimigos, e multiplicou os seus raios, dispersou. E então eu vi o leito das águas, e se descobriram os fundamentos do mundo. E pela sua repreensão o Senhor,
pelo sopro impetuoso das suas narinas. Do alto o Senhor me estendeu a mão e me segurou, e ele me tirou das águas profundas, e livrou-me do forte inimigo e dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. Eles me atacaram no dia da minha calamidade, mas o Senhor me serviu de amparo e trouxe-me para um lugar espaçoso e livrou-me, porque ele se agradou de mim. O Senhor me retribuiu segundo a minha justiça e recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos, pois tenho guardado os caminhos do Senhor e não me afastei perversamente do meu Deus, porque todos os seus juízos estão diante de mim, e não rejeitei os seus preceitos. Também fui íntegro para com ele e me guardei da iniquidade. Por isso o Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos na sua presença. Para com quem é fiel, fiel te mostre. Com o íntegro também íntegro, com o puro te mostre. Com o perverso, inflexível, porque tu salvas o povo humilde, mas os olhos soberbos tu os abates, porque fizestes resplandecer a minha lâmpada. O Senhor, meu Deus, derrama luz nas minhas trevas, pois contigo posso atacar exércitos. Com meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é confiável. Ele é escudo para todos aquele que refugiam. Pois quem é Deus além do Senhor? Quem é rochedo a não ser o Senhor Deus? O Deus que me revestiu de força, o aperfeiçoou o meu caminho, e ele deu aos meus pés ligeirezas das costas, e me firmou nas minhas alturas, e me treinou as minhas mãos para o combate, tanto que os meus braços vergaram um arco de bronze. E também deste escudo da tua salvação, na tua mão direita me susteve, e a tua clemência me engrandeceu. Alegraste o caminho sobre os meus passos, e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Só voltei depois de ter acabado com eles. Esmaguei-os de tal ponto que não puderam se levantar e caíram sobre os meus pés. Pois me cingiste a força para o combate. Me submeste os que os levantaram contra mim. Também puseste um fogo nos meus inimigos, e os que odiavam os exterminei. Gritaram por socorro, mas não houve quem os salvasse. Clamaram ao Senhor, mas não respondeu. E então reduzi a pó, e o pó que o vento leva, e lancei fora do meu como lama das ruas, e dos conflitos do povo que me livraste. Me fizeste cabeças das nações. Um povo que eu não conhecia me serviu, e bastou-lhe ouvir a minha voz, e logo me obedeceu. E os estrangeiros se mostraram submissos a mim, e os estrangeiros fraquejaram, e tremendo
saíram das suas fortalezas, e o Senhor vive. Bendito seja a minha rocha, exaltado seja Deus da minha salvação, o Deus que por mim tomou vingança, me submeteu aos povos, e Deus me livrou dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste acima dos meus adversários e me livraste dos meus homens violentos. Por isso eu te glorificarei entre os gentios, ó Senhor. Cantarei louvores ao teu nome, e ele quem dá grandes vitórias ao seu rei, e usa misericórdia para com o seu ungido, com Davi e sua posteridade para sempre. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu Deus, o meu rochedo em quem me refugio, o meu escudo, força da minha salvação, o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços de morte me cercaram, torrentes de perdição me pulsaram ao terror, cadeias infernais me envolveram, tramas de morte me surpreenderam. Na minha angústia invoquei o Senhor e gritei por socorro ao meu Deus. E do seu templo ele ouviu a minha voz, e o meu clamor chegou aos seus ouvidos. E então a terra se abalou e tremeu, e vacilaram também os fundamentos dos montes, e se abalaram, porque Deus estava irado. Das suas narinas subiu fumaça, e o fogo devorador saiu da sua boca, e dele saíram brasas ardentes. E ele baixou os céus e desceu, e teve sob os pés densa escuridão. E cavalgava um querubim e voou, e foi levado sobre as asas do vento. E das trevas fez um manto em que se ocultou, e a escuridão de águas espessava as nuvens do céu, que era o seu abrigo, e do resplandor diante dele havia as densas nuvens, e se desfizeram em granizo e brasas de fogo. E o Senhor trovejou nos céus, e o Altíssimo levantou a sua voz, e houve granizos, brasas de fogo. Atirou as suas flechas e espalhou os meus inimigos, e multiplicou os seus raios, dispersou. E então eu vi o leito das águas, e se descobriram os fundamentos do mundo, e pela sua repreensão o Senhor, pelo sopro impetuoso das suas narinas, do alto o Senhor me estendeu a mão e me segurou, e ele me tirou das águas profundas, e livrou-me do forte inimigo e dos que me odiavam, pois eram mais poderosos do que eu. Eles me atacaram no dia da minha calamidade, mas o Senhor me serviu de amparo e trouxe-me para um lugar espaçoso e livrou-me, porque ele se agradou de mim. O Senhor me retribuiu segundo a minha justiça
e recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos, pois tenho guardado os caminhos do Senhor e não me afastei perversamente do meu Deus, porque todos os seus juízos estão diante de mim, e não rejeitei os seus preceitos. Também fui íntegro para com ele, e me guardei da iniquidade. Por isso o Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos na sua presença. Para com quem é fiel, fiel te mostre. Com o íntegro também íntegro, com o puro, puro te mostre. Com o perverso, inflexível, porque tu salvas o povo humilde, mas os olhos soberbos tu os abates. Porque fizeste resplandecer a minha lâmpada. O Senhor, meu Deus, derrama luz nas minhas trevas. Pois contigo posso atacar exércitos. Com meu Deus salto muralhas. O caminho de Deus é perfeito. A palavra do Senhor é confiável. Ele é escudo para todos aquele que refugiam. Pois quem é Deus além do Senhor? Quem é rochedo a não ser o Senhor Deus? O Deus que me revestiu de força, o aperfeiçoou o meu caminho, e ele deu aos meus pés ligeirezas das costas, e me firmou nas minhas alturas, e me treinou as minhas mãos para o combate, tanto que os meus braços vergaram um arco de bronze, e também deste escudo da tua salvação. Na tua mão direita me susteve, e a tua clemência me engrandeceu. Alegraste o caminho sobre os meus passos, e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e os alcancei. Só voltei depois de ter acabado com eles. Esmaguei-os de tal ponto que não puderam se levantar e caíram sobre os meus pés. Pois me cingiste a força para o combate. Me submeste os que os levantaram contra mim. Também puseste um fogo nos meus inimigos, e os que odiavam os exterminei. Gritaram por socorro, mas não houve quem os salvasse. Clamaram ao Senhor, mas não respondeu. E então reduzi a pó, e o pó que o vento leva, e lancei fora do meu como lama das ruas, e dos conflitos do povo que me livraste. E me fizeste cabeças das nações. Um povo que eu não conhecia me serviu, e bastou-lhe ouvir a minha voz, e logo me obedeceu. E os estrangeiros se mostraram submissos a mim, e os estrangeiros fraquejaram, e tremendo saíram das suas fortalezas. E o Senhor vive. Bendito seja a minha rocha. Exaltado seja Deus da minha salvação. O Deus que por mim tomou vingança. Me submeteu aos povos, e Deus me livrou dos meus inimigos. Sim, tu me exaltaste acima dos meus adversários, e me livraste dos meus homens violentos.
Por isso eu te glorificarei entre os gentios, ó Senhor. Cantarei louvores ao teu nome. E ele quem dá grandes vitórias ao seu rei, e usa misericórdia para com o seu ungido, com Davi e sua posteridade para sempre.